todos os dias de manhã, a primeira coisa que eu faço, não só aqui no meu ponto de vigia, como também tenho um barco de pesca e vou muita vez à pesca, ao sair dos portos, ao longo da minha vida, do meu dia-a-dia, rezo sempre um bocado dele, porque eu acho que a gente tem que se agarrar às coisas boas e acho que esta é uma coisa muito boa. A imagem de Assunção de Cristo vem para o culto exterior no sábado a partir das 16h30, em ponto. Vamos lá ver. Dentro do meu ponto de vista e da minha formação religiosa, sinto que o Santo Cristo, tal como todos os micalenses, tem uma expressão que ultrapassa a normalidade do nosso dia-a-dia. Há qualquer coisa que o Santo Cristo e leva-nos ao que chamamos ou clamamos, ou é pela expressão do olhar, ou é pela imagem, ou é pelo misticismo, ou é pelo, também daquela situação, nós quando queremos uma coisa temos que ir com ele, pagam promessas, pagam uma certa coisa. É transcendente a relação ser humano com o místico e com o Santo Cristo de forma muito particular. Festas religiosas no continente não têm esta dimensão, não têm esta dinâmica e, portanto, é qualquer coisa fora do comum, fora do normal, presenciar o que aqui acontece. Os animais, porque trabalho com baleias, trabalho com golfinhos e às vezes são animais que estão um pouco difíceis, como tão difíceis. A gente concentra-se um pouco e a gente vai pedindo e vai trabalhando e a gente consegue sempre os nossos objetivos. Com a ajuda do Senhor Santo Cristo, a gente chega sempre lá. O Santo Cristo está aqui, olha só. Se mandar é o fino, a gente diz bem. O Santo Cristo é ir ver o nosso Senhor Santo Cristo. Festa. Ir à feira, comer algodão doce. Ter a imagem. Andar nos carrinhos de choque. Ir à procissão. Andar naquelas cadeiras que rodam, nas cadeiras. Estás a ver? E aos carrinhos de choque, é louco para caralho. E a gente bate com os seus carros. Thank you.
tinha que acabar com as pipocas, com os corrocés, com as tascas, com a cerveja. Mas é muito fácil. Nós vamos para a Feira de Santo Cristo, nossos três, nossos quatro, nossos seis, nossos dez, nossos vinte, nossos dois mil, três mil pessoas. O que se faz é ver miúdos e miúdas, e homens e mulheres, cerveja na mão, copo na mão, dia e noite sem parar. Mas vamos e estamos nas festas de Santo Cristo. Este ano temos 81, fazia-se com 60. 60 era bastante. Agora pode-se interrogar, mas porquê é que tens mais 20? E tal história de pessoas que precisam de trabalho. Uns já vêm para consumir, não fazem nada, mas pá, os 81 que temos cá. E temos diversas profissões. Eletricistas, fundamental. Carpinteiro, nunca tive carpinteiros tão bons como este ano, nem em quantidade. Pedreiro, canalizador, pintor, caiador, ajudantes, aprendizes. Já é, mano. Está bem, está bem. Anything about this? The fact that I think that's happening? No, I'm from the States. And okay, I'll tell you. This is a tradition that comes from almost 300 years ago. Fizeram o santo vermelho, leva o azul. Já arranjou o rosto, dá-me para ficar para aí. Só é preciso cultivar aquilo que é o amor do São Cristo dos Milagres para com todas as pessoas, e este amor traduz-se essencialmente no perdão e no convívio entre as pessoas. Thank you.
paralelamente à parte religiosa, digamos, há uma tradição já a fazer aqui uma autêntica restauração, como foi já afirmado anteriormente, e nível de bares e de restaurante, temos realmente muito trabalho e é com muito afinco que as pessoas vêm para aqui, todos os elementos, ou praticamente todos os elementos, aqueles que têm disponibilidade para isso. Fazemos nós uma festa também cá dentro, paralela à festa religiosa, digamos. Felizmente temos tido bastante aceitação por parte das pessoas. Há muita gente que nos conhece, gosta da nossa gastronomia que fazemos aqui, à base de pratos regionais. Sim. E pronto, e levamos. Alguns de nós quase não vamos à parte religiosa da festa, porque estamos inteiramente aqui dentro, a todo o tempo, a tentar preparar as refeições que depois são servidas àqueles que optam para a nossa preferência. Isto é para nós, temos que ser exemplares e dentro do serviço. Também não. A gente fica com a vontade de banhar. Eu sempre sei. Não é, para mim, há que lhe chamar de santuário, para mim deixou de ser santuário, enquanto, e deixa de ser santuário e vai deixar de ser sempre santuário para mim, enquanto, de facto, houver uma organização, uma máquina montada desastrosa de dinheiro, de ouro, de riqueza, à volta do Santo Cristo. Apesar de tudo, sinto que os jovens têm uma relação com o Santo Cristo que não têm com uma outra imagem. O que é Santo Cristo? Há uma festa. O que é Santo Cristo? Há cerveja. Droga. Melhor. Apesar de haver uma oferta muito grande em termos profanos e de bares e de tascas, leva também os jovens procuram as tascas, porque apresenta-se também maior número. Joga com este céu e o seu azul imenso.
trabalhar em Santa Maria. O milhado vai voando, um cagarro entoando na noite a seguir ao dia. Vou correr de maneira até chegar à terceira da brava valentia. No São João vimos os três, sentimos os nossos cores a lá. São João, vemos os dois, sentimos os nossos cantos da lá. Oi, Tuna! Fugimos para a Ilha Branca Graciosa, numa lancha passamos um outro dia. Os ruídos dançando e o vento inspirando o culto da maresia. Depois veio São Jorge com queijo, as falésias, a beleza das manjás. E dali à Ilha Negra os mistérios que são, levam-nos até ao vinho. O seu encanto é divino, o seu encanto é divino. O pico não nos picamos as boleias, avistamos um voleiro no canal. Chegamos à fortaleza, ilha azul e de beleza, de hortênsias do Faial. Até as flores, Espírito Santo e amores, e muita vida se canta. No oceano que brota, vindo todos mais para a volta, estas ilhas que